quando autoriza o árbitro. Bola rolando, está valendo na Arena das Dunas em Natal. Partiu para a bola, Cascata, bateu por baixo, deu rebote, Jean! Gol! É do América! Jean Silva abre o placar aos 12 minutos do primeiro tempo! Depois da cobrança do Cascata, que não foi muito boa. Bate e rebate na área. O Ricardo Baiano foi cortar. Ela sobrou praticamente na marca do pênalti. Aí o Jean Silva, de primeira, com a parte interna do pé, deu um tapa na bola. O André não buscou. Vem Cascata para o levantamento. Olha o toque de cabeça. Vai para fora o Ederson. Ele subiu. O Cão bota na correria, o Jean Silva tem muito campo pela frente. O Ederson pede na segunda trave. Jean no fundo cruzou pro Cascata! Gol! É do América! Cascata faz o segundo! Aos 26 minutos do primeiro tempo, amplia a vantagem do Mercão. Em um contra-ataque mortal, Jean Silva, que fez o primeiro gol, agora trabalhou de garçom. Botou na medida para o Cascata, estava sozinho o veterano. E aí, meu amigo, com todo o talento que tem. Anelo Cascata para o levantamento, que bola do Cascata, Cleiton mandou para fora. O Cleiton tinha todo o tempo do mundo. Autoriza o árbitro, bola rolando, grupo 9, Série D do Campeonato Brasileiro. Vamos para as emoções da etapa final. Por enquanto, 2 para o América. Jean Silva e Cascata. Deixa eu ver o Tadeu, em condição é boa. Tadeu bateu cruzado para fora. Raspa a trave e sai. Que chance perdeu o Tadeu, hein? Chance boa na bola parada, vem Vitinho, caprichou, espalma, Fred! Jefferson, pé direito, travado no meio do caminho, condição é boa, o chute do Deão, a sobra pintou, gol! É do Jacobina! Deão! Aos 34 minutos do segundo tempo, balança a rede do América e volta pro jogo! Na finalização do Jefferson, o Bruninho dominou na área, tentou bater, ela explodiu no Paulão, ficou apresentada para o Deon em condição legal, desconta o Jacobina, 2 para o América, 1 para o Jacobina e o jogo vira um drama nesse final. Jonatas, Jean Silva com categoria, boa bola, condição legal, Robert é para matar no travessão! Ele foi na força, não foi no jeito. O balanço, o travessão balança até agora. Jean Silva era pro Tadeu. Tadeu aperta, Jean briga, Jean ganha, Jean invade a área, Jean pra fora! Em bola em profundidade, na velocidade pro Robert. Ganhou o fundo, Robert, invadiu a área, cruzou pro Cascata! Uma defesa monumental do André. Cascata de primeira, Tadeu saindo cara a cara. Agora é pra matar o jogo, Tadeu, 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 driblou, gol aberto! Gol! É do América! Tadeu! Pra garantir a vitória do Mercão! Saiu cara a cara, teve muito tempo para pensar no que fazer.
Torcedor tá pedindo pro time subir. Vamos ver essa sobra de bola, condição legal. Dá-lhe bola em cima do Deon. No que ela bateu no chão e encobriu o Deon. Vai lá o goleiro Fred. Vai acabar o jogo. É fim de jogo na Arena das Dunas em Natal. 3 pro América. Jean Silva, Cascata, Tadeu. 1 pro Jacobina, gol do Deon.